Olá amigos e amigas seguidores do nosso canal, tudo bem com vocês? Hoje nós trouxemos para vocês uma questão de juros simples, então vamos lá pessoal Leia o anúncio abaixo publicado em certo jornal para responder as questões 18 e 19 No caso essa é a 18 Empréstimos Aqui ó, nós temos aqui Esta tabelinha aqui ó Se você pegar 10 mil vai pagar 60 vezes 220 Pegar 15 mil 60 vezes 330 20.240 vezes de 170 reais. Então, aqui nós temos: uma pessoa resolve pegar um empréstimo de 15.000 reais para pagar como informado no anúncio. Quanto essa pessoa pagará de juros em reais? Então, a primeira coisa aqui: ó 15.000 vai ser 60 vezes de 330. Então, o que nós vamos fazer? 330 vezes 60. Então, aqui: 0 zero vezes 0, zero, 0. 3 vezes 0, 0. 3 vezes 0, 0. 0 vezes 6, 0. 3 vezes 6, 18. Vai 1. 3 vezes 6, 18 com mais 1, 19. Então, aqui ó. 008. 19. O cara pegou 15 mil e vai pagar 19.800. Agora, qual, quantos de juros ele vai pagar? Nós vamos ver aqui agora. Nós vamos diminuir 19.800 menos 15.000. 15.000 foi o que ele pegou. 19.800 foi o que ele pagou. Menos 15.000. Bora ver aqui, ó. Apaga isso aqui. Então aqui nós temos, ó: 0 menos 0, 0, 0 menos 08. 9 menos 5, 4. 1 menos 1, 0. Então, R$4.800, gabarito. Letra D. Ele vai pagar de juro R$4.800,00, pessoal. Espero que tenha gostado aí desta questãozinha. Beleza? Então, vamos para outra questão aí agora. Isso pessoal. Nessa questão aqui, nós temos ó, a tabela abaixo apresenta os furos horários de algumas cidades do mundo em relação a Brasília. Em fevereiro deste ano, nas cidades aqui, né? E aqui são os furos horários em relação a Brasília. Aqui, ó, tá perguntando. Tá perguntando. Ó, quando for 16 horas, quando forem 16 horas em Dubai, que horas serão em Nova York? Beleza? Se em Dubai. Dubai é 16 horas. No Brasil vai ser que horas? Olha, Dubai aqui ela tem mais 7 horas em relação à Brasília. Então aqui nós, no caso, nós temos que diminuir 16 menos 7 para nós saber que hora é no Brasil. Então 9 horas. Quando em Dubai for 16 horas, no Brasil vai ser 9 horas. Agora, em Nova York? Quando no Brasil for 9 horas, no Brasil, Nova York vai ser menos 2 horas do que nós, né? Então, 9 menos 2 é igual a 7. Então, quando em Dubai for 16 horas, no Brasil vai ser 9 horas, porque Dubai está 7 horas a mais que o nosso horário. E em Nova York será 7 horas, porque Nova York é 2 horas a menos que nós. Então, gabarito letra B, pessoal. Gabarito letra B aí, beleza? Quando Dubai for dezen... é 16 horas, e Nova York será 7 horas. Isso aí, pessoal. Vamos para outra questão agora. Bom, amigos, nesta nossa terceira pergunta, nós temos nessa terceira questão, nós temos que o médico de Dona Maria lhe disse para tomar diariamente. 2,5 ml de xarope para tosse Ela foi à farmácia e comprou um frasco contendo 60 ml de xarope Quanto é o desse frasco? Será suficiente para quantos dias? Isso aqui é muito fácil, é nós so, somente nós dividir É somente nós dividir 60 por 2,5 60 dividido por 2,5 6 dividido por 2,5 Vai dar 2. Dois. 2 dois vezes 2,5 dois vai dar 5. 6 menos 5, 1. Um, desce o 0. 10 dividido por 2,5 vai dar 4. 4 vezes 2,5, 10. 10 menos 10, 0. Então, aqui, 24 dias. Gabarito, letra C, pessoal. Então, esse conteúdo do frasco será suficiente para 24 dias. Para a dona Maria ir tomar durante 24 dias, beleza? Mais uma questão para nós aí, vamos lá, bom, amigos, mais uma questão aí que nós temos aqui: que a cidade de Rio Claro tem aproximadamente 190 mil habitantes. Nessa cidade, uma em cada cinco habitantes tem no máximo 10 anos de idade. Quantos são os habitantes de Rio Claro que tem mais de 10 anos de idade? Então, que eles deu para nós? Um em cada cinco habitantes tem no máximo 10 anos. Ou seja, de 10 anos para cá. Nós vamos ver essa, esse quinto aí. Dezen... 190 dividido por 5. Por que que falou? Ó, cada cinco. 19 por 5 vai dar 3. 3 vezes 5, 15. 19 menos 15. Opa, 9 menos 5, 4. Que zero. Desce o zero. 40 dividido por 5, 8. 8 vezes 5, 40. 0 aqui, ó. então. Aqui nós temos o seguinte, ó. Nós temos o seguinte aqui. 38 mil é uma é um quinto desses habitantes. Só que aqui está falando: ó, um em cada. Então, um quinto desses aqui. 38 mil desses. Tem menos de 10 anos de idade. Agora, ou nós diminui 190 menos 38.000. Ou nós diminui também. Ou nós multiplica 38 vezes 4. Mas vamos diminuir aqui 190 menos 38 mil, né? Então, eu sei que 38 mil pessoas dessas têm no máximo 10 anos de idade. As demais são mais do que 10 anos, 190 mil menos 38. 10 menos 8, 2. Era 9, ficou 8. Menos 3, 5. Que ficou um. 152 mil gabarito, letra D, letra E. 152 mil habitantes são maiores de 10 anos de idade. Agora, como eu disse, eu também poderia multiplicar 38 vezes 4, porque é 1 um quinto da população. 1 um quinto da população tem mais de tem, tem no máximo 10 anos de idade. Então, sobrou 4 quintos. Então, 1 um quinto é 38 mil vezes 4. 8 vezes 4 vai dar 32. Aí, 3. 3 vezes 4, 12, com mais 3, 15. Também daria, sim, os 152 mil habitantes, beleza? Então, aí, nessa cidade, 152 mil habitantes são mais de 10 anos de idade, beleza, pessoal? Vamos para mais uma questão. Então, pessoal, essa última questão aqui não é tão difícil, muito fácil, beleza? Então, ó, certo nadador levou 150 segundos para completar uma prova de natação. Esse tempo corresponde a quantos minutos? Então, vamos lá ver: ó. 150 segundos. Nós sabemos que um minuto tem quantos segundos? 60 segundos. Então, 150 dividido por 60 vai dar 2 2 vezes 60, 120. 0 menos 0, 0 5 menos 2, 3. 0 menos 1, um, 1 um menos 1, um, 0. Então, 2 minutos e 30 segundos. Como nós sabemos, nós sabemos que 30 segundos é o meio minuto, porque um minuto tem 60 segundos. Então, aqui, 2 minutos e meio. 2 minutos e meio que é a gabarito, letra. Pessoal, então, esse tempo 150 segundos é o mesmo que dois minutos e meio. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa o like, comente, compartilhe nossos vídeos e não se esqueça de inscrever no nosso canal. Grande abraço e até o próximo vídeo!